a nossa vida, porque a mercadoria só faz subir, família. A nossa mercadoria faz subir. Aí vai aumentar a gasolina, vai aumentar o óleo, vai aumentar os alimentos, que são a necessidade maior que tem, os médicos, os postos de saúde. Não vai ter remédio para o povo, família. Não vai ter remédio para o povo. Aí aquelas pessoas que estão necessitando de remédio, não vai ter. Por quê? O país fica parando, família. Fazendo protesto. É certo o protesto que ele faz. Mas não deixa os carros parados, não, família. Na pista, não. Por quê? Isso vai prejudicar nós. Não está prejudicando agora. Mas amanhã ou depois nós vamos sentir, família. Nós vamos sentir. Porque vai faltar alimento, alimentações vai faltar. Vai ficar cada vez. Fica cada vez mais difícil para nós brasileiros. Cada vez mais fica mais difícil para nós brasileiros, família. Por quê? Por que vai ficar mais difícil? É verdade. Não é verdade, deputada? Por que vai ficar mais difícil? Porque cada vez mais vai aumentar. Porque faz um projeto para baixar a gasolina, baixou a gasolina. Mas só que, se a gasolina não chegar no posto, família, essa gasolina a tendência é aumentar. E aumentando, família, o que vai acontecer? Vai piorando as coisas, família. Não vai pensar que ele vai baixar de uma vez, não. Porque isso vai agradecer os postos de gasolina, aquelas pessoas que entregam alimento. Por quê? Vai aumentar aqueles alimentos, família. A gente faz uma batalha para quê? Os alimentos baixem, mas desse jeito que vocês querem fazer, não vai baixar alimento nenhum, não, família. Entendeu? A gente somos, nós brasileiros, a gente tem que ficar unidos, ter união, nós brasileiros. Pra quê? Pra que o nosso país seja o maior país do mundo? Por quê? Nós aqui, como eu já falei na outra entrevista que eu fiz, nós aqui não tem nada disso de guerra, não tem maremoto, não tem terremoto. Nós aqui só está tendo, sabe o que, família? Que vocês reconheçam o nosso país. Reconheçam o nosso país. A gente tem que trabalhar unido, se unir. É verdade. Se unir cada vez mais. Para quê? Para a gente ter uma vida mais descansada. Para a gente ter uma vida mais descansada, ir para o médico e se consultar no médico e ter médico. A gente vai no médico, é aquela quantidade de gente, tudo sofrendo no hospital, família. Tudo sofrendo. Por que está sofrendo? Olha, falta de dinheiro. Dinheiro para mandar para eles, para os hospitais, para os médicos. Porque se não for os médicos, a gente como é que vai viver? Dá a doencinha da pessoa, do jeito que está aí, essa doença aí do Covid-19, está voltando de novo. O povo sentir na pele que existe o Senhor na nossa vida. A gente tem que batalhar para isso. Não é parando tudo, o país todo, não. Porque vai ficar difícil para nós. Para nós brasileiros, vai ficar difícil. Por quê? Nós brasileiros é um povo muito inteligente. Nós brasileiros é um povo muito inteligente. E vamos ficar atentos com os políticos do nosso país. A gente tem que ficar atento com os políticos do nosso país. Para isso tem todos os meios de comunicações. Por que tem um meio de comunicações, família? Nós aqui temos internet, nós temos os grandes computadores que descobrem tudo que existe, que o político está fazendo, tudo. Entendeu, família? Aí a gente tem que ficar atento a isso. Não é fechando as ruas que vai melhorar. Não vai melhorar, não. O cara vai mais fechando as ruas, cada vez mais piorando, né, deputada? É verdade. Sim. Cada vez mais piorar. Que vocês pensam que isso vai adiantar de alguma coisa? Não vai adiantar de nada. Se fechar as ruas, se botar um monte de negócio, não vai adiantar de nada. Só vai tumultuar, mais. Né? Tumultuar. Só vai dificultar mais os transportes da comida,
das entregas, só vai dificultar mais. A Ceasa mesmo? Faltando alimento na Ceasa. Frutas, verduras. Por quê? Os caminhoneiros parou. Os caminhoneiros parando. Fecha o Brasil. Os caminhoneiros parando. Fecha o Brasil. Fecha o Brasil. Vocês, caminhoneiros, que param na rodagem. Fica com seus caminhões parados. Acaba o Brasil. Vocês acabam o Brasil. Por quê? Vocês parando. A tendência é nós passar fome. A tendência é nós passar fome. Nós brasileiros passar fome. E morrer muita gente nos hospitais. Por quê? Vocês levam medicamento para os hospitais. Entendeu, família? O problema é esse. Aqui eu deixo o meu recado para todos vocês. Que tenha um bom dia. Que tenha uma boa sexta-feira. Que a paz do Senhor esteja com todos vocês. Para você ficar sempre atento que nós somos um país de primeiro mundo. Nós somos um país de primeiro mundo. Viu, família? A gente agora tem que ser inteligente. Inteligente. E sempre atento com os políticos que estão fazendo o que ele deixa de fazer. Aquilo que ele prometeu, ele tem que cumprir. Não só dizer assim que vai fazer isso, aquilo outro, não. Tanto tempo dele dizer eleições, não. Que isso tem que se acabar. Isso tem que se acabar. Os políticos não podem estar... Dizem que vou fazer isso, vou fazer aquilo. E na hora H, farrapar. Na hora H, farrapado. Porque isso não existe, não. Isso não existe, não. Porque nós temos tudo para ser primeiro mundo. Por quê? Por quê? Nós transportamos comida para fora. Agora, se o caminhão parar, aí não transporta nada. Não vai nada para fora. A tendência é mais... Cada vez mais o Brasil aí, caindo. Cada vez mais. Entendeu, família? Cada vez mais o Brasil vai cair. Por quê? Por quê? O caminhoneiro parando, a gente se acaba. O nosso dinheiro que está no banco, que os políticos, os impostos que nós pagamos, que é muito caro, os impostos que nós pagamos é muito caro, e nós não estamos vendo resultado nenhum. O que está vendo aí, ó, os hospitais tudo aí, os hospitais tudo cheio. Tudo cheio, está tudo cheio. Mas só que nós temos a inteligência de se acabar. É exatamente. E a inteligência de se acabar, deputada. Pode crer. Por quê? Nós temos a tendência de se acabar. Porque nós somos uma pessoa de coração bom. Nós brasileiros é uma pessoa de coração bom. Coração humilde. Que gosta de ajudar um e ao outro. Gosto de ajudar. Todos aqueles que vêm de outros países para cá, a gente abraça ele. Por quê? Porque o Brasil é um país humilde. Um país que abençoa todos os países. Nós abençoa todos os países. Não fica maltratando os outros países, não. A gente gosta de todos os países que acolhem nosso Brasil, a gente acolhe eles também. E tchau, família. Tchau. Um beijão grande. Um beijão grande. Dê um like. Se inscreva no canal, comente, compartilhe. Um beijão e tchau, meu povo! Isso aqui foi um abafo, desabafando eu e a minha deputada, desabafando do jeito que está o mundo hoje. E com vocês, deixo esse recado. Até, minha família, até. Até.